Bem, pessoal, vamos para mais uma partida de Jogando no Mi Box. Dessa vez o jogo Fractal Combat X. Ele é um jogo de combate com aviões, né? Mas eu pensei que fosse ser um pouco diferente, sabe? Eu achei que fosse ser um jogo mais no estilo Star Wars Rogue Squadron 3D, que eu vou deixar a imagem rodando aí para vocês terem uma ideia de como é que é. É que no Rogue Squadron, as batalhas com os aviões, com as outras naves, né, eram mais com os aviões mais próximos. Era mais o que eles chamam de dogfight, aquela briga de cachorro, né, uma nave bem próxima da outra, você conseguia visualizar bem a nave. E nesse jogo, pode ser que eu esteja jogando errado, de repente, assim, você atira, você mal vê o alvo fica tão distante que assim, você nem vê direito exatamente o que você atirou. Enfim, vou mostrar para vocês como é esse jogo e vou deixar rodando aí também um vídeo do Rogue Squadron, um trecho dos vídeos do Rogue Squadron, como que eram as batalhas que eu achava mais legal, eu gostava mais. Esse aqui, vamos ver, de repente, né, vocês gostam e se interessam em comprar, né? Interface inicial dele, vocês podem fazer upgrade nas naves, melhorar as naves, normal, né? À medida que você vai ganhando, né? À medida que você vai vencendo as missões, você vai ganhando créditos para poder melhorar a sua nave. Ele não é um jogo gratuito, custa R$ 7,49, assim, não é caro, menos, acho que custa menos que um cachorro quente, mas vamos lá. Vamos jogar aqui, missões, usando, né, o IPHPG 9076. Eu já estou um pouco avançado na história. Já avancei um pouco, vamos jogar aqui. Vamos aceitar aqui. Eu joguei no modo beginner e joguei no modo arcade. Não vi muita diferença de um para o outro. Vou jogar agora no modo arcade, para vocês terem uma ideia de como é que é. E logo após eu vou jogar também no modo expert, que eu ainda não joguei. Então não sei nem se eu vou conseguir me sair bem. Vamos lá. Quando aparece o X, eu atiro no ar. Significa que eu já posso. Quando aparece o X, não. Quando aparece o triângulo, eu posso já atirar, que já travou a mira, né? Mas assim, eu nem estou vendo direito as naves, eu estou acelerando aqui, ó. Não sei se dá para vocês verem, no mapa à direita fica os pontos vermelhos, que são os meus inimigos, né? Que eu posso atirar. Meus alvos que eu tenho que combater, né? Aqui, ó, né? Tem que tomar cuidado para não tocar no solo. Mas na maioria das vezes eu nem vejo no que eu estou atirando, só o alvo trava, né, com o triângulo, né, ó, travando o triângulo lá eu posso atirar. Acelero no gatilho direito, na manete analógica esquerda eu controlo a nave. Eu só tenho uma visão, não tenho visão, só tenho visão em terceira pessoa. Eu não consigo pôr na visão em primeira pessoa, por exemplo. Se tem, eu não descobri como faz. Eu consigo, parece que dá uma desacelerada no botão com o gatilho esquerdo. Com o direito, acelera. Combates mais próximos, vendo a nave sendo caindo.
desafio. Achei que fosse os combates mais empolgantes, mais próximos, uma nave da outra. A menos que eu tenha que avançar um pouco mais no jogo, de repente as missões mais adiante, né, me deem combates no modo que eu gosto, né, que eu gostaria. Estilo Rogue Squadron 3D, né, da Star Wars, né? Eu tenho um limite de tempo, às vezes, para terminar a missão. Se eu não terminar a tempo, a missão falha. E se eu cair no chão também, né? Se eu for abatido, né? A missão falha, né? Tem um minuto para terminar a missão. Eu, na verdade, não sei nem exatamente qual é essa missão aqui. Eu pus para poder mostrar, né? Para mostrar para vocês. Nem lembro qual que é a missão aqui. É destruir os alvos no solo, alvos no céu, no ar, né? Eu acho que a missão falhou. Deixa eu ver aqui, acho que passou o tempo. Consegui destruir, missão foi cumprida. Ok, vou aqui no main menu aqui. Eu estou lá com crédito de 15 mil. Eu posso vir aqui em upgrades aqui, por exemplo, e tentar comprar alguma coisa. Só que vocês podem ver à direita ali, ó, onde está piscando agora lá, eu já estou com o máximo dessas coisas, eu já comprei tudo aí, o máximo que eu podia comprar. Está tudo lá, max edge out, né? Eu não tenho como comprar mais. O que eu poderia agora é mudar a minha nave, comprar naves diferentes ou melhorar a minha nave. Mas eu preciso, por exemplo, para essa nave que eu já estou equipada, eu preciso de 25 mil, eu só tenho 15 mil. Se eu quisesse ir lá, por exemplo, mudar lá o level lá, se fosse comprar, precisava, não, acho que dá para comprar agora, hein? Deixa eu ver. Comprar, buy. Não, consigo comprar essa daí. Beleza. Se eu fosse comprar level 2 aqui, ó, precisaria de 15 mil, só tenho 3 mil agora. Bom, enfim. Vou sair aqui agora e vou para uma nova missão aqui, ó. Essa nova missão, eu vou jogar ela no modo expert, que eu não joguei ainda. Então, eu tô achando que eu não sei exatamente como é que ela é. Vamos lá. Modo expert. Go. Diferente aqui no modo expert, que a nave não vira sozinha. Quando eu coloquei a nave no outros modos, ela voltava para a posição em pé sozinha, posição, né, para cima, né, sem estar de cabeça para baixo. Aqui eu estou notando que eu mesmo tenho que desvirar ela aqui, ó. Depois que trava esse triângulozinho aí, eu não consigo tirar antes de travar o triângulo. Eu queria o mesmo foi abatido. Missão falhou. Eu vou jogar a mesma missão novamente, só que dessa vez no modo beginner. Vamos lá, modo beginner, a mesma missão. Aqui nesse modo beginner, por mais que eu vire, ela volta sozinha. Deixa eu ver. Cumpri a missão. Modo beginner, sim, cumpri a missão rapidamente. Eu vou jogar mais essa missão, só que no modo arcade. Vamos ver a diferença. Thank you.
aqui. O que eu noto de diferença do modo dos modos é o controle da nave, que a nave automaticamente se vira sozinha, né? Quando você rodopia ela, igual eu estou fazendo aqui agora, você soltando o controle, ela volta sozinha para a posição. Posição normal, né? Só deu uma rodopia aqui que eu nem vi. É, ela tem que esperar aparecer o triângulo para poder. Ó, caí. Bati no chão sem perceber. Vou tentar mais uma vez no modo arcade. Solo, né? Apareceu o triângulozinho no alvo, né? Isso eu acho chato. Eu decidi quando eu atiro. Sem ter que esperar travar o alvo, eu atiro no ar, né? Primeiro eu posso estar vendo a nave na minha frente e não consigo atirar. Eu procurei nos controles lá, na configuração, não consegui mudar isso. Não sei, de repente eu estou fazendo uma coisa errada, né? Nossa, bati no sol também. Bom, enfim. Enfim, eu queria jogar contra outras naves. Parece que eu estou jogando contra esses bichos aí, essas construções aí. Bom, pessoal, então é isso. Um jogo de combate aéreo. Quem se interessar, vou deixar os links na descrição. E é um jogo pago. Custa R$7,49. Eu acho barato. Enfim. Bem, é isso então. Um jogo de combate com naves, né? Combates aéreos. Não sei se mais pra frente ficam melhores as batalhas, mas eu achei as batalhas um pouco repetitivas e não achei muito legal, né? Enfim, e a princípio eu não combati nenhuma outra nave, eu combati foi umas construções aéreas, né? Vamos ver se melhora mais pra frente à medida que o jogo for avançando, né? Então é isso, até o próximo, valeu!